Salve, salve, estamos de volta com mais uma Alambrada é Cultura, final de semana de clássico, Corinthians e São Paulo, São Paulo e Corinthians, jogo lá no Morumbi, onde a gente tem 50 vitórias em cima do São Paulo e eles 43, então vamos dizer que o jogo é em casa, né não? Birubiru, Sócrates, passou, olha a chance do Corinthians, Birubiru, bateu e gol! Corinthians, o grande campeão paulista de 82! Então, já que é final de semana de clássico, eu queria apresentar um clássico aqui pra vocês. A Sombra das Chuteiras Imortais, de Nelson Rodrigues. Esse livro aqui é uma coletânea de vários textos que ele escreveu para a Manchete Esportiva nos anos 50, onde tem o texto A Realeza de Pelé, foi onde surgiu o apelido de rei pro Pelé, certo? Então, já que é final de semana de clássico... Corinthians já bateu. Outra vez André, agora Souza vai para dentro da área. Boa devolução pro André cruzar. O Corinthians é o campeão paulista de 1997. Vamos com esse clássico do Nelson Rodrigues, que é o pai de todos os cronistas esportivos. Todo mundo já leu, todo mundo pira. E é isso aí, certo? A Sombra das Chuteiras Imortais. Bem. Birubiru colocado, Zenon movimentando, largou pro Sócrates, Corinthians! Lá vai Rogério, Rogério no gol, partiu Rogério, pé direito, bateu! Olha a bola na área, o toque! Aí vem chegando em busca do terceiro gol! Pede a bola, ergue o braço, aponta o centro de campo, final de jogo do Morumbi! 3 para o Corinthians, 2 para o São Paulo!